Estamos aqui assistindo T-Dog de Joinville versus Everton Barros, meu amigo Martinez. Vou colocar a cartinha aqui. É o famoso T-Dog de Joinville, né, meu filho? Bom, eu queria avisar aí o Conem e o F. Dal Torto. É, Conem, é o primeiro que já tá errada, né? É, o Conem criou a partida sem espectadores, hein? Uhum. Galera, não pode. Tem que criar com espectadores. Pode introduzir aí, mano. Bom, estamos aqui. Só esperando eles começarem aqui as brincadeiras. Exatamente. Boa. Só conferir aqui. Pior que o Conem é contra... Conem é contra o Tato 13. Tato 13. E ele tá jogando contra outra pessoa lá e tá sem espectador. Meu Deus. Tá jogando contra outro cara e sem espectadores aí. Quando eles descobrirem vai ser tarde. Se eles estiverem nos assistindo... E... Everton... Floresta! Eita. Floresta? Ah, isso aqui... Bom, isso aqui eu acho que não vai destruir o terreno do T-Dog, tá ligado? Essa é a floresta do LD, Foguete? Ah, não! Ele tá de infectoso, meu querido! Eita. Olha lá, olha como vem! Black Mamba! Infect é um dos decks que eu não tenho no RL, acredita? Não, eu também não. Também não tenho. O Paulo Vitor mandou que o Patel é freguês na loja. Eita! Assim, ó. Tchau, na cara. Que fique registrado aqui pra todas as pessoas que assistirem que o Patel é freguês do Paulo Vitor lá, né? Uhum. Cadê você, Paulo Vitor? Tem tempo que não joga também? Martinez, eu acho que alguém morreu aqui. Eu sempre tenho a impressão quando eu jogo contra o Infect, que é tipo assim... Se eu não matei, eu morri. Não, mas é só quando tá contra mim, pô. Não entendi agora como é que sai. Eu tinha morrido. Eu tinha levado Como que chama aquela que dá mais 4, mais 4? Dois Vines, um Vines e dois Mutagenic, sei lá, alguma coisa assim. Não, mas não é a Vines que dá mais 4, é aquela que você fez um terreno, sabe? Eu não lembro agora. Ah, Groundswell. Uma mana, dá mais 4, mais 4, Isso. O T-Dog deu uma zicada. Spell Stunter no Jeskai. Tá. Jeskai Metalcraft com Stunter. A cobra e Stunter. É. Agora morre, né? Aqui uma vai, aqui porrada uma não. Duas não aguenta não, né? Vines. Ou só vai trocar mesmo. Mutagenic. Tá passando 4. Não teve a Vines. É porque ele não tá jogando contra mim. Isso aí não acontece não. Ixi. Quer ver? Agora o Jorninha. Opa! Dalbring. Assim, ele tem bunda 3. A parte de destruir o encantamento, eu nem vou falar que é tão relevante. Mas a bunda 3 acho que é a melhor coisa. Exato, porque assim, o Everton vai perder uma mana pra refazer o Rancor, eu acho tranquilo, suave a 1 isso. É. Mas ele não tinha o Vines na mão antes, e agora? Ah, e agora? Mas é aquilo, você vai pagar pra ver? Opa, proteção! E acabou! Pode ser, né? Pode ser. Tá válido a proteção? Tá, né? Tá em dia. Ai, ai. É, 1-0, Everton Barros, Martinez. É o famoso deck de fumante? É, exatamente, o deck do cara que terminou a partida pra pitar um cigarrinho, né? Deck de casado. Deck de casado, se ele estiver jogando em casa. Se ele for pra lojinha, é o deck de pinguço. Aquele cara que fala, vai pra lojinha, mas ele não quer ganhar, ele quer ir lá pelo rolê. Aí fala, mas já que eu tô aqui, eu vou jogar. E em 5 minutos ele já ganhou, perdeu. Aí ele fica lá fora bebendo e atrapalhando os outros. É, falando mal do jogador dos outros. Parece até a gente, pô. Ele vai lá fora, mas ele sabe como é que ele atrapalha as pessoas? E você quer ir lá fora também.
Boa, boa. Ai, velho, tão rápido quanto o jogo foi esse sideboard aí? É, T-Dog voltou com 61, mano. Pô, T-Dog, aí eu vou ter que torcer pra ti, né? É, até porque queremos um G3 aqui, né, T-Dog? É. Oh, eita, que aí começou a briga no chat aí. O Patelli, quem disse, Paulo Vitor? Ontem, eu acho que é, né? Ficou em segundo. Sim. Aí, quer ver que o Paulo Vitor fala, e eu quero o primeiro. Nossa, aí seria foda. Seria um bravo, hein? Olha, eu tenho muitos elfinhos na minha coleção, mas o elfo que é do Infect eu não tenho. Eu também não. Não tenho ele. Tá na hora de olhar a carta de Infect, cara? Será? Ah, será que na próxima vez na lojinha eu vou ter que ir com o deck de fumante? É, eu fui de Burn outra vez, né? Não, mas era um experimento. Era pra melhorar a gameplay do meu filho. Foi só por isso, tá, gente? Eu não fico jogando com esses decks de mau caráter, não. Burn não. É mentira! E aí, e o Electric? O Electric é uma realidade ou não? A Galvani que é. É. Atenção, né? Vines! A vantagem é que o T-Dog fez esse Galvanic no passe, né? Agora é o Jorn. Uhum. Não. Oh, eita! Briga aí, ó. O Paulo Vitor falou, né? É, quarta-feira tem mais. Boa, boa. Isso aí. Fez outro elfo e tomou uma Stutter. Eita! Tá, acho que foi bait esse outro elfo, hein? Pra cair o... Não, foi um outro elfo que caiu, mas caiu. Um lá no ar aqui. Eu ouvi, não, é mentira? É, o meu filho gritou aqui, é mentira! Só porque eu falei mal do Burn, pô. O menino não deixa passar nada. Não pode falar mal nem do Burn, nem do Bogus. Apesar de que do Bogus pode falar mal, que ele tá com raiva do deck, então... Ah, então pode. Quando a gente pega raiva do deck, aí a gente pode falar mal. É, aí pode reclamar do deck. Mas é normal, pô. Quem nunca teve birra com o deck do coração, né? Quem, né? Se você joga muito tempo com o deck e nunca teve birra com ele... Tá jogando errado. Eu tô com birra dos elfos. Eu tô com birra dos elfos também, mas é de tanto jogar contra. Não aguento mais jogar contra elfos. Ai, velho. Não, eu tô com birra de jogar de elfos. Não, toda vez que eu vou jogar de Elfos, parece que todo mundo tem as cartas, pô. Olha, será? Um hit? Quatro. Mais um. O bom um é que o Everton perdeu duas Vines aí nesse processo pra proteger o Glistening Elfos, né? Então, Rancor Mutagênico aqui daria um... O que não podia ser era outra floresta, eu acho. É, porque ele... Eu sempre imagino o seguinte, Martins. Quem faz o Cycle Land... Né, durante o jogo, é porque não tem outro terreno. Aí depois você faz dois, três terrenos. É, não, essa é aquela mão que não tem play certa, sabe? Provavelmente o Everton deve ter começado com Tranquil Ticket, uma floresta na mão, e falou, velho... Vou ter que descer. Tem que descer. Aí você compra duas florestas ao longo do jogo. Archaeomancer pra Galvanic. É, pra Galvanic. E falou pro Everton o seguinte, ô Everton, me mata aí, cara. É com você. Uhum. Não matou no turno passado, nem agora que vai matar? É, faz sentido. Opa! Vines! Que cara! Falta um cadinho ainda! Falta um. Proteção? Ui! Mas tá! Mas ele tá atropelando? Tá? Tá atropelando? Não. Não, tá, não precisa atropelar, não. Tá protegido. Ai, doeu. Eita. Cara, eu fico imaginando qual das três cartas ele comprou, porque as outras duas ele tinha na mão. Ele tinha o Vines e tinha o Apostle Blessing na mão. Que se ele tivesse o Groundswell, não tinha por que ele não ter feito. No turno passado, né? E ele fez a floresta. É... Então, valeria a pena. O bicho dele tava atropelando. Era isso. Letal. O Groundswell mais Vines já era letal. É, o Everton Barros leva match, Martinez. Boa.